Among Us, uma nave, 10 tripulantes, que precisam fazer tarefas comuns de um astronauta. Porém, há impostores nessa nave que vão sabotar tudo e matar todos, ao menos que os tripulantes descubram que são eles. Aê, esse é o DK. Ainda que susto, tu matou. Olhou, bate, passou. É você, foi impostor.